Essa é uma homenagem para as mães que nunca pararam de lutar. Mesmo em silêncio e em dor, escolheram sempre amar. Com joelhos no chão e fé no olhar, elas fazem o céu se abrir. Cada lágrima entregue a Deus fez milagres acontecer aqui. Homenagem para as mães que oram sem cessar, que carregam no peito a força de amar. Deus vê cada gesto escondido em dor e transforma em bênção todo esse amor.